Fudeu. Se tiver tema fudido aqui, vamos lá, hein? Tô assim por causa do cheiro que tava aqui, tá? Hospício, opa! Legal, posso falar da minha família. Caralho, hospício é tipo, tu colocar um monte de gente louca num lugar porque tu vai curar elas. Que puta ideia de merda. Assim, tu tá louco, vou ter que colocar aqui junto com todo mundo que tá comendo cocô. E tu vai sair daqui uma pessoa melhor. Hospício. Cara, hospício eu acho que eu precisaria ir num hospício às vezes. Porque eu acho que alguém aqui que já sentiu que poderia estar num hospício? Tu não é militar, né? Graças a Deus. Que é bem parecido com um quartel. Por que tu acha que tu tá num hospício? Porque ela esquece essas coisas. Porque ela tem dificuldade de fala, então. É muito Rivotril. Cara, pro hospício, cara, eu acho que eu gostaria de ser um empreendedor num hospício, começar a trocar Rivotril lá dentro. Eu acho que a minha casa é um hospício às vezes, porque, sabe, tem meu pai que come cocô e aí ele fica raspando as paredes com as unhas. Não, mentira, que come cocô é o meu irmão. Ele come cocô do meu pai. Cara, eu acho que de hospício, alguém tem alguma coisa pra falar de hospício aí? Hospício, quem é que deu esse tema? Por favor, acuse-se. Eu? Caralho, sério? Porra, vocês querem me fuder, né? Caralho, hospício, meu. Bom, era isso. Acho que eu tinha falado da minha família um pouco e espero que o próximo seja um pouco melhor. Opa! Mulher na TPM. Volta pro hospício. Ou coloca no hospício. Eu não entendo mulher na TPM por causa que tipo, ou tu tá muito emocional com o peito inchado, ou tu vira um demônio. Mas a TPM é um bom sinal, sabe por quê? Porque a mulher vai menstruar. E é isso que a gente, às vezes, dá um alívio. Mas ainda bem que tu tá na TPM, que tu vai menstruar. A mulher na TPM, por exemplo, a minha namorada ela fica flutuando assim nessa TPM, às vezes ela tá tipo um demônio, e aí ela tá assim, tipo, nossa, eu estou chorando e comendo um sorvete do tamanho da minha cara. E depois ela fala assim, então filho da puta, por que tá olhando pra outra mulher? Eu falei, caralho, é a minha mãe! Calma! Quem aqui tá no relacionamento e tem que lidar com mulher na TPM, levanta a mão por favor aí. Caralho, o maluco aqui na frente, eita! 2 vezes por ano, é controlado e tu te prepara como? Tu estoca sorvete, Kit Kat, como é que é? Cada um... O cara foi melhor que eu, tá ligado? O cara lançou uma piada melhor que eu. Caralho, mas tá, beleza, depende, o que é? Porque a mulher já é complicada. Naturalmente ela já é complicada. E aí quando fica na TPM, ela exponencia isso por 10. E eu acho que o homem não tá preparado pra segurar a TPM, tá ligado? Porque fica, quando é foda, tu sofre. E ela tá hoje? ele fala assim, não, eu acho que não. Caralho, não é TPM. Cara, é foda. Caralho, quem sugeriu aqui só pra eu saber quem? Ai. Porque a tua TPM é foda? É foda? Sim, é só soco no saco. A teologia de TPM. Caralho, meu, foda. Cara, eu acho que eu já tenho um spoiler aqui do próximo tema, vamos lá. Filhos da puta. Fodeu. Caralho, quem aqui não é de Farroupilha? Eu vou levantar a mão pra Farroupilha. Fodeu, quem aqui é? Cara, ninguém é de Farroupilha. Ninguém é de Farroupilha. Quem é daqui?
quem é? Levanta a mão aí. Olha o gremista aqui, tá feliz, né? Tá feliz aí. O que tem de bom em Farroupilha? Além do caverna, obviamente. Shows ótimos, comediante de qualidade, que tem vários assuntos pra falar. O que tu gosta de fazer aqui? Oi? Dormir na rua? Farroupilha, hoje eu tô naquela esquina, eu vou dormir lá. E aí depois, essa aqui eu vou dormir aqui também. É um lugar tranquilo. Mas além disso, a mina tu tá bem. A mina tá chorando aqui, eu sei, tá bom, tá, vai piorar. Além de dormir em Farroupilha, tu pegar, tu vai toda com um lençol, um cobertor, tu anda por aí, dá um rolê, vai na rodoviária, pega uma grana, como é que é? Aqui sabe o que tem em Farroupilha? Muitas pessoas falam assim, eu fui no shopping em Farroupilha e eu... Shopping. Quem aqui conhece Garibaldi? Porra, foi caralho! Conhece Garibaldi? Garibaldi, sabe o que lá em Garibaldi chamam de shopping? O Cairu. Eu não sei se vocês já foram em Garibaldi, vocês estão ligados em Garibaldi? Tem um mercado. Não, aí tem tipo, é um mercado avulso e as pessoas, nossa, passei final de semana lá. Eu falei, caralho, é tão bom comprar lá, passei o final de semana no Cairu. E aqui o shopping de vocês, nossa, eu comprei malhas em Farroupilha, cara, a galera fica orgulhosa de Farroupilha por causa disso. Que orgulho é esse, cara? Calma, é um shopping, tá ligado? Mas ali, o que tem de bom aqui? O que tem de bom aqui? Qual é o rolê daqui? Cara, é um beato, ele fica só em casa. Muito obrigado, inclusive, por estar aqui hoje, tá? Porque pra tu sair de casa parece que foi do caralho. O centro. Sair da cidade, a melhor coisa que tem ir. Sabe qual é a melhor coisa que tem em Farroupilha? Ir pra Caxias.